E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Total Games. Hoje a gente tá aqui de volta no Fazenda Ponte Funda. Tô trabalhando aqui na minha safrinha de sorgo ainda, tá? Eu já colhi aquele cafezinho que a gente tinha plantado ali embaixo, então deu um upzinho na fatura aqui, né? No caixa da fazenda. E eu tava colhendo aqui, ainda continuo colhendo, tá? Falta uma areazinha razoável pra gente colher aqui ainda, não progredi muito com o sorgo. Só que falta só esse teteco aqui e mais essa área pra cá. Galera, seguinte, ó. Eu esqueci de fazer um push lá no último episódio, então eu vou fazer ele aqui agora que eu tô precisando, que é de fertilizante líquido. Galera, eu preciso muito de fertilizante líquido, tá? Deixa eu comprar um pallet aqui e nós vamos buscar um palletzão de 2 mil litros de F250, mano, seisão aqui com ronco de caminhonetinha do jogo aqui, que dá uma broxada, mano. Mas enfim, vamos descer pra lá. Ó, o interiorzão da bichona, fi. Chama, sente a pressão, cara. Acho que quem parou foi o cara da plantadeira, tá? Que ele tava plantando ali pra baixo, ele deve ter parado ali, velho. Acabei de colocar ele pra plantar de novo, aí ele, pô, vai pareiro. E sabe como é que é, né? Meu, peraí. Adivinha só o que eu coloquei, galera? Habilitei aqui o nosso querido Global Compre pra gente poder fazer a nossa estrada, mano. Agora sim, velho. Eu deixei aquele papelzão anotado aqui na tela, né? Só que não, velho. Dessa vez eu não deixei. Não fiz igual o Seasons daquela vez. Dessa vez aqui eu só lembrei de baixar já. Coloquei bastante coisa aqui no servidor também. Tá preparando a gente pra próxima cultura que deve entrar aqui, que é a caninha, né, velho? Tem bastante coisa da área de cana, de açúcar aqui agora, tá? Falta bastante, mas já tem algumas coisas aqui. Galera, deixa eu ver onde que eu vou fazer essa estrada, velho. Não sei se eu faço ela cruzando pra cá. Acho que eu vou fazer ela já cruzando aqui, meu. Deixa eu ver onde é que eu tô. É, a gente sai dessa ponta aqui, né? Tá meio escuro aqui agora por conta do horário, tá? E também por conta das árvores, né? Então, não estranhe tudo isso aí. É normal, essa escuridão toda. E eu vou puxar a estradinha pra cá assim, ó. A gente faz uma estradinha bela e bonita aqui. Opa, vamos trazendo para cá. Se tiver algum defeito na pista, nós já arruma, porque nós é bom. Aqui, ó, deixar lá assim, pá, dá para entrar dos dois ar. Agora sim eu enxergo a saída e a entrada, velho. Mano, top, acho que a gente fez a estrada aqui no melhor lugar possível, tá? Nem zoeira, velho. Olha lá, cara, porque tipo, é planinho, eu não vou precisar mexer em nada. Já dá para sair aqui, pá, na rodovia. Pra entrar também, um baita de um lugar é bom. Então, acho que tá top, mano. Acho que acertamos em cheio, vai. Pesada, ó. Seguinte, deixa aquele seu likezão cabuloso aí no vídeo. Dá aquela força pra gente. Vamos que bora, mano. Pô, Murilo tá de F250. Você fala que não vale um like aí, tá mentindo demais, mano. Então, deixa aquele likezão aí, dá aquela força pra gente. Meta de likes desse vídeo aqui, hein? 2.200 likes, rapaziada. Vamos que bora, hein, mano. Vai que a gente chega lá facinho, velho. Deixa eu encaixar aqui. Ih, rapaz. Ih, rapaz, tá, beleza. Ela não vai encaixar direito por conta da caixaria de rodas, tá? É. Ó, encaixou, hein? Encaixou, hein? Deu certinho aqui? Ah, ela ficou pra cima. Ah, top. Bom, encaixou, é isso que importa, né? A gente passa a cinta aqui e já era, velho. Tem mais uma pra gente passar? Ih, rapaz, a outra é lá atrás, mano. Sem crise, velho. Deixa eu subir aqui, a gente fecha a tampa. Olha lá, deixa eu tentar passar aqui pelo L. Ah, tinha mais uma ali, ó. Caraca, ficou tudo estranhona essa cinta traseira aqui, hein? Vou arrumar, pera aí. Calma lá, mano. Só pra ela ficar bonitinha, galera. Aí, acho que agora vai dar certo, velho. Ah, mano, fala tu aí, velho. Só um peteco pro lado ali era necessário, vi. Agora sim, hein, galera, mano. F250 aqui na pressão. Dá pra gente transportar semente, pallet, um monte de coisas que for necessário ali, velho. Conseguimos achar uma caminhonetinha boa, né? E, meu, pior, eu tô achando que quando der as 8 horas da noite aqui no server, tá? Eu vou parar pra descansar, que já vai estar bem tarde. Então, eu vou tirar um cochilo lá. A gente vai lá pra casa, ó. Mimi, naná, bem de bobs, né? E aquela coisa, velho. Galera, minha estrada é essa aqui, né? Eu acho que é aqui, velho. Precisa acostumar agora com a entrada aqui, tá? Que não é um padrão normal, né? Então, a gente vai ter que acostumar. Apesar do seguinte, eu tava pensando aqui no Ponte Fundo em fazer uma coisa bem legal. Aquilo que eu até falei pra vocês, cara. Já que a gente vai trabalhar com cana, tava pensando em fazer o seguinte, tava pensando em mudar totalmente de área, tá? Não vou, acho que eu não vou acabar deixando minha área aqui só pra grãos, não. Por quê, cara? Essa caminhonete tá dando umas travadas, viu, mano? Certeza que é isso aqui, cara. Mas enfim, velho, como esse mapa é muito grande, e tipo, se eu comprar um campo gigantesco, eu vou usar só um teteco dele, mano. Tava pensando em fazer o seguinte, velho. Eu acho que eu vou vender toda a minha área aqui. Vou, mano, procurar uma área da hora aqui no mapa. Vou procurar sim, mas procurar com vontade, escolher um campo top da balada.
E a gente vai montar uma fazenda lá, tá? Primeiro, critérios pra gente escolher um campo. Cara, galera, eu preciso pegar um campo numerado, tá? Não pode ser um campo sem número, apesar de que eu acho que esse mapa aqui ele não tenha nenhum campo sem número, né? Então, beleza, primeiro critério atendido, velho. Segundo critério, cara, eu preciso que o campo ele tenha pelo menos uma parte plana, tá? Que é pra a gente trabalhar um pouco com cana, né? Então ele tem que ter pouco relevo naquele pedaço, velho. Ô, tá me dando uns teco aqui, essas travadas aqui, hein, mano? Ô, velho. E aí, vamos parar duas travadas aí pra facilitar pra gente? Mas enfim, basicamente só isso, tá? Que ele tendo os números, dá pra gente fazer as análises de solo usando a Dedion aqui da Precision Farm, né? Fica muito mais fácil de a gente arrumar esse trambolho, velho. Aí mano, é lindo e maravilhoso, né, cara? Vamos lá, sobe aqui. O que a gente tem pra arrumar, mano? Tem essa parte ali de baixo. Temos todo esse pedaço aqui pra gente fazer aquela correção, né? Depois eu venho pra cá. Vamos deixar esse cara aqui, eu vou focar ele na safra, tá? Pra gente terminar logo, pra ver qual que é o campo que eu vou acabar comprando aqui. Pelo menos por enquanto, tá? Eu não vou comprar o campo definitivo agora. Acredito eu, porque eu acho que ele vai ser meio caro. Então é capaz de eu comprar mais um campo ali, só pra dar um grau aqui na safra, tá? Pra gente fazer mais uma safrinha ali, ganhar um dinheirinho a mais, cara. Se pá, galera, eu tava pensando, bem sinceramente, cara, em comprar o 34 aqui, que ele não é um campo tão grande, eu sei que a gente vai ter dinheiro, né? O 33 já é um pouco mais caro, tem o 40 aqui também, que, pô, é caro também, enfim, velho. Tem o 42 que é 350 mil, cara. O 42 é um campo legal, viu, mano? O 42 seria um campo muito top pra gente tá comprando. Só que, né, não sei se o financeiro que vai dar. Tamo com 240 mil, bem provável que não vai rolar o dinheiro, velho. Deixa eu bazucar aqui e, galera, vamos ver qual o campo que a gente pode mudar, cara. Porque o que eu vou fazer, cara? Eu vou fazer uma sede desde o zero. Lembra de quando a gente fazia uma sede zona cabulosa? Pois é, eu vou fazer isso aí. E eu vou precisar de bastante dinheiro, né? Pra gastar, cara. Eu preciso de uns 200 mil só pra brincar com o paisagismo ali e fazer uma área da hora, velho. Ó, se eu abrir o paisagismo aqui, a gente consegue ir vendo por cima o mapa, né? E até um pouco mais rápido, cara. É o seguinte, meu. O campo 29 é um campo da hora demais, cara. Só que eu tava pensando em expandir, sair desse canto aqui, desse canto pra cá. Ou subir aqui pra cima, né? Ou a gente poderia vir aqui pra essa área aqui de cima. Primeiro, porque já fica perto da Copla Cana, né? Que é onde a gente vai tá vendendo a nossa cana, né? Perto da usina. E esse campo aqui é legal, tá vendo? Esse campo aqui é da hora. Eles tão uns relevão assim, mas não é tanto, ó. Dá pra separar um cantinho aqui pra mexer com cana tranquilamente, né? Não sei pra fazer sede, velho. E também tem a outra área do outro lado do mapa, cara, que também é legal pra caramba, velho. Galera, só sente a pressão do tamanho desse mapa, tá? Sente. Só vão sentindo aqui, que o bagulho é grande pra dedéu, tá? Não consigo subir mais o paisagismo, mano. Olha o tamanho desse campo aqui, cara. Esse campo aqui é o 51. Acho que é um dos maiores campos que a gente tem aqui no game. E, velho, eu... Nossa, cara, isso é louco. É muito grande. Eu acho que eu não consigo trabalhar num campo desse aqui, mano. É muita, muita área mesmo, velho. Só que o mapa é muito lindo, ó. Esses aqui são umas áreas que a gente nunca tinha passado pra cá, ó. Tem uma pontona pra cá, velho. Cara, nossa, que lugar bonito, velho. Na moral mesmo, cara. Que da hora. Eu tô na onde? Eu tô chegando no campo 27, mano. Cara, esse campo aqui é legal, hein? Porra! Essa área aqui é da hora pra fazer uma sede, mano. Eu já tô até vendo, ó. Dá pra gente fazer a sede, tipo, meio que nesse biquinho aqui, tá ligado? Tem a área de floresta, caso eu queira mexer com um pouco de silvicultura, que, mano, eu acho que nesse mapa que mexer com silvicultura deve ser uma coisa da hora demais, velho. Que ele tem umas estradonas, assim, passando pelo meio das árvores, cara. Que, mano, fazer uns transportes de árvore aqui deve ser, tipo, mano, muito massa, velho. Dá pra gente fazer uns negócios da hora aqui. Olha, velho, eu não tinha nem escolhido 27, realmente, passando aqui, eu acabei gostando bastante dele. Galera, deixa aí nos comentários, o que vocês acharam desse campo que eu tô passando aqui em cima, cara? Ó, ele é meio planão. É um campo bem grande, a ideia principal é a gente fazer a sede nessa área aqui, acho que dá pra gente fazer uma sede do caramba aqui, velho, sem zoeira, mano. Tem essa área de árvore aqui, eu não sei como é que funciona isso aqui, se dá pra comprar, se não dá. Enfim, velho, tem área de silvicultura aqui perto. Meu, dá pra fazer um campo gigantesco aqui, tá? Dá pra separar esse campo aqui, uns três campos aqui, tranquilamente, velho. Dá pra gente começar, velho, eu não sei como é, em que spec a gente vai mudar pra cá, né? Se eu já vou estar com bastante maquinário, se eu não vou, enfim, como é que eu estarei, né? Mas enfim, dá pra trabalhar com máquinas bem grandes ali. Dá pra gente fazer um esquema da hora. E, mano, caraca, velho. Que da hora, velho. Acho que é um dos maiores campos do game também, tá? Acho que ele se compara ao 51, que ele é bem comprido, ó. Ah, ele já compra, ele vem com a área toda do lado aqui e tudo mais, cara. Ó, sendo bem sincero, não tô nem um pouco preocupado com composição do solo aqui, tá? Ele tem 27% de limo e 72% de argila siltosa. Meu irmão, num campo desse tamanho aqui, cara...
Eu provavelmente eu começaria trabalhando só onde tem limo, tá? O problema é que ele custa 3 milhões, né, mano? Caraca, 3 milhões é dinheiro, velho. 3 milhões é muita grana. Eu, particularmente aqui, se eu vender meus campos, eu tenho 600k aqui, mano. Pouco mais de 600 mil, né? É, pra 3 milhões vai faltar bastante dinheiro, galera. Eu acho que eu vou ter que sentar pra cá. Mas enfim, fala aí pra gente se você gostaria de ver a gente no campo 27, cara. Dá pra gente fazer um conteúdo legal, fazer uma livezinha perdida em algum dia aí pra. Pra gente matar as saudades, né, cara? Eu quero voltar a fazer stream, só que, como eu disse pra você, eu tô bem na correria aqui, tá meio complicado o meu dia a dia, né? Mas a gente marca um dia, faz uma livezona rumo ao campo 27 aqui e, véi, bota pra quebrar, mano. Bota pra quebrar mesmo. Eu acho que umas 6 horas, 7 horas aí a gente consegue juntar uns 3 milhões aqui, mano. Pelo menos isso aí, cara. Então deixa aí nos comentários se você quer dar esse apoio pra gente, se você acha que a gente deve ir lá pro campo 27. Não sei quanto tempo a gente vai demorar, mas será da hora, velho. Bom, enquanto a gente não pode ir pra lá, vamos ficar quietinho aqui, de boa na lagoa, velho. Vamos curtir o nosso campinho por enquanto, né? Sem pressa, nem nada do tipo. Só de bobs, velho. Só de bobs e lagobs aqui, cara. Terminei já esse tequinho de sorgo. A gente já passa lá pro outro. Esse campo aqui, acho que ele não precisa de fertilização nem nada. Tá tudo bala, velho. Próxima safra só que ele vai pedir calcário, né? Aí se eu for mudar de campo, legal, a gente já. Vazar na próxima safra, mano. Nem vou fazer análise aqui, tá? Nem vou fazer análise aqui, porque essa análise aqui vai durar mais uma safra, galera. Dura mais uma safra aí, tranquilo, velho. Vamos lá, meu. Deixa eu ver como é que eu vou fazer isso aqui. Ah, vou voltar a colher no mesmo sentido que eu tava colhendo. Só vou tentar deixar meio reto aqui, ó. Pra quando o funcionário vier passar com a colhedeira aqui, ele não sair deixando falhas, tá? Se ele não deixar falha, é melhor, velho. Aí ele já fica tudo belezinha aqui e. Meu, tá ligado? Eu não preciso ficar voltando e pegar retalho aqui, que não é algo que eu. Eu não gosto nem um pouco, pra ser bem sincero, velho. Caraca, tio! Mano, olha o tempo como é que tá. Não tinha reparado nisso aqui não, velho. Meu amigo, tem uma nuvem pesadíssima aqui em cima, cara. Acho que vai chover, galera. Olha. Eu diria que vai chover, né? Então acho que eu vou acelerar esse trem aqui, senão vai dar ruim, cara. Meu divino, mano. Eu não tinha reparado nisso aqui não, cara. Cacetada, velho. Tá vindo a tempestade nervosa pra cá, mano. Meu Deus do céu, você é louco, velho. Já vou até descarregar ele no caminhão, né? Que caso dê chabu ali, já tá lá no caminhão, a gente só passa a lona nele, ó. Já era, mano. Tá 10, velho. Entro debaixo ali do meu barracão e não molha nada, cara. Fica show de bola, velho. Ô, estarinha, você tá aguentando a pressão, hein, fi? Se liga, mano. Capaz de eu trocar essa estarinha aqui e comprar um pouquinho maior quando a gente começar a mexer com cana, tá? Ou eu vou comprar só trator pra cana, sei lá como é que a gente vai fazer, mano. Eu vou fazer um bagulho doideira, cara. Aquela área lá, mano, do campo 27 lá vai. Vai tremer, fio. O bichão vai. Vamos fazer esse mapa aqui chacoalhar, galera. Você tá doido, mano. Eu tenho que fazer duas sedes, né? Se eu fizer uma sede só, tipo, mano, socar a maquinária ali, pá. E o farm vai travar aqui e vai pegar fogo no computador, né, mano? Você tá ligado, né? Farmzão, velho. Comprou muito maquinário, fez sede, o de acha quase. Meu amigo, mano, você pode ter um PC da NASA que for que ele vai lagar, né, mano? É meio complicado, velho. Mas, galera, ó, seguinte. A gente vai encerrando esse episódio por aqui. Não esqueça de deixar aquele seu like aí embaixo, se inscreve no canal, deixa aí nos comentários, cara, suas opiniões aí, o que a gente poderia estar fazendo, se vamos lá pro campo 27, se não vamos, como é que a gente faz, que é de suma importância, fechou? Meu, tamo junto demais, é nóis, fiquem com Deus, família Total Games, até amanhã cedo.